dando continuação ao projeto da mountain bike que estou fazendo aí no canal. Se você não assistiu, acessa aí a playlist que vocês vão ver do início à finalização desse projeto que ficou bacana. Tá aqui o quadro já pronto, envernizado, já para ser montado, tá galera? Algumas peças que eu já adquiri no decorrer do tempo, já para dar continuidade à montagem. Esse vídeo, pessoal, vai ser relacionado apenas como que cheguei a esse resultado do quadro, tá? Esse resultado aqui saiu top da galáxia. Deixa eu tentar aproximar para vocês verem aqui, ó. Vocês acompanhem aí o vídeo que eu vou deixar aí. Vocês vão ver que o resultado saiu bacana e vocês podem fazer aí na bike de vocês. Tanto faz infantil como bike adulta, o resultado vai sair top. Esse resultado aqui eu achei satisfatório. No vídeo não dá para vocês ver totalmente a qualidade que ficou, mas pessoalmente ficou animal, tá galera? Então é o seguinte, eu vou estar soltando aqui agora o projeto de como foi que eu fiz isso aqui, tá? Vocês vão ver aí que vai ficar bacana. Veja aqui, tá? Depois de montada eu vou estar dando uma cera nela e essa cera aqui ela vai abrir mais ainda o brilho, tá? Lembrando a vocês que aqui na parte de roda eu não pintei muito intenso para deixar branco não. Eu deixei aqui meia nuvem de preto para dar um tchan, tá galera? Sem contar que rodas suja bastante, né? Então a gente deixa um tchan de preto ali, como vocês podem ver no canto, ó. Ali, tá vendo? Aí ficou uma estrela ali, meia com sombra, beleza? E aqui temos aqui também o guidon, que foi cortado, vocês vão ver lá no vídeo eu cortando. E o projeto tá bacana, pessoal, vocês vão gostar. Fique aí com o processo de pintura aqui do quadro, tá bom?
Aqui o guidon. O guidon, pessoal, eu cortei. Ele era maior, ele foi cortado. Ali está a mesa, conhecida também como suporte do guidon, tá? Temos aqui as manetes, as punho, que a gente também chama como manopla, tá? A coroa, que a gente chama também de roda dentada. Algumas peças do central, tá? E da caixa de direção ali também. Então aqui pintada, tá? Isso aqui faz parte da roda, como vocês podem ver. Temos aqui o protetor de corrente. E vocês vão gostar, pessoal, da finalização dessa bike, que vai ficar linda, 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 linda. Minha filha vai adorar o projetinho. Comprei aqui uma garrafinha para colocar junto.